Sejam bem-vindos a mais uma edição, né, do Sons do Crepúsculo, Tarde em Itapuã, que é o nome do projeto, foi em homenagem a essa música maravilhosa que eu toquei um trechinho aqui, e no final toca ela inteira, mas enfim. Bem-vindos a mais uma edição, como eu gosto de chamar, né, a volta dos que não foram, porque nunca acabou, na verdade a gente só deu. Achou que acabava, vocês ficaram em suspense, aí depois a gente voltou, entendeu? É isso. Mas eu tô muito feliz de estar fazendo mais duas lives aqui para vocês, essa e mais uma semana que vem. E essa semana nós temos um convidado muito especial lá de São Paulo, que é o Vitor. E eu estou muito feliz de ter você aqui. Muito obrigada por ter aceitado participar. Vai ser muito legal. Quem me indicou ele foi a Mari, que é quem fez a live aqui também com a gente. E foi muito, muito legal. E bom, a Mari é talentosa demais, pelo que eu vi, do que você já me mostrou, você é talentoso demais. Então, ó, só ganhar. Fala aí um pouquinho de você pra gente, Vitor. Opa, olá, grato aí pelo convite também. Então, eu sou Vitor, né? Tenho 22 anos. Eu moro aqui em São Paulo, mas sou das terras baianas, terras maravilhosas, que eu gosto muito, essa música, inclusive. E eu faço engenharia, né? Faço engenharia mecânica, mas eu também encontro na música um lugar que eu consigo me expressar. E eu acho muito bonito isso, que a música consegue conectar pessoas, né? Pessoas que nem se conhecem e podem se unir através da canção, através de uma letra, através de uma melodia. E isso é o que me motiva também a compor e a cantar também. Gente, uma coisa assim, como eu já comentei em outras lives, vocês devem ter percebido essa pegada, a gente está trazendo muita música autoral também. Vai ter música autoral minha, vai ter música autoral do Victor hoje. Então, eu já avisei isso no stories, mas para quem não estava sabendo, fica aí que vai ter muita coisa boa. E eu acho muito legal isso que você falou de engenharia mecânica, né? Porque eu também faço outro curso, nem estudo música assim na faculdade, né? Mas nada impede, né? E é tão legal ver que tem muita gente nessa, não uma situação ruim, mas assim, nessa condição, né? E é super possível, eu acho, pelo menos, né? Então, vamos abrir com chave de ouro aí essa live. Se eu pode contar um pouquinho aí para nós. Boa. Vamos lá, vou tocar primeiramente a música autoral chamada O Bem da Vida. E espero que gostem. Ontem foi dia do amigo, né? E essa música no refrão ela fala de amizade também. Então fica aí uma homenagem a todos que estão ouvindo, principalmente os amigos que estão acompanhando aí. Positiva,
da vida. Coisas que mais me chamou a atenção, assim, antes de te chamar pra live, eu só tinha visto, assim, uns dois vídeos seus, né, que a gente, eu participei do Minuto Um, né, aquela página, e também vi alguns outros, assim, soltos, e o que mais me chamou a atenção foi a tua voz, assim, é muito potente, sabe? Tem uma, eu não sei o nome técnico pra isso, mas é tipo, apoio, né, apoio vocal, assim, muito bom, e é uma coisa que eu tenho certa dificuldade de fazer, mas eu acho muito legal, sabe? Você também reconhece isso, assim, na hora que você canta, que você gosta de cantar, assim, bem expansivo, né? Show. É, então, eu também não sei nome técnico, porque eu tô aprendendo ainda essa parte musical, vai muito mais no sentimento também. Mas eu vejo que é isso, é cantar com sentimento e graças a Deus a minha voz consegue traduzir isso, né? Mas também vendo a sua voz, nada que falte também, porque é maravilhosa e e canta a música pra gente também, para eu poder ouvir você cantar. Mas eu queria perguntar uma coisinha, porque pelo menos as minhas músicas, ou uma ideia muito doida, e aí uma música fica, gera uma música maneira, ou é só assim, do nada eu tava pensando sobre alguma coisa que eu quero escrever, que não necessariamente aconteceu comigo, e aí a música sai. Como é que saiu essa música pra você? Como é que saiu essa música para mim? Então, essa música em específico, a primeira parte dela é muito pessoal, né? E o refrão dela é como se fosse alguém incentivando, sabe? Então, o começo a pessoa vai buscando se encontrar nesse caminho, o que ela quer seguir na vida. E aí depois o refrão, dentro da minha cabeça, como se fosse uma voz falando para a pessoa para acreditar e realizar aquilo que ela está sentindo que é para ser feito, sabe? E seguir com o coração nisso. Não ficar com medo de seguir nessa escolha. Oxe, caraca, eu acho muito legal. Assim, eu vou cantar uma música agora minha, você vai me pegar a vibe. Se bem que essa daí é até mais tranquila. Mas as minhas músicas são muito dor de cotovelo, cara. Nossa, sofrência, entendeu? Esse tipo de coisa. Mas eu acho lindo. Quem consegue fazer assim, um negócio mais up, mais vibes, eu tô nesse caminho, de eu consigo, mas assim, só ver. Ah, mas a É dor de bom cotovelo também, é tem, bom cada um tem o seu momento, que né? expressa também, né? Eu tenho algumas músicas também super românticas. É. Ah, então, bom, então não tô perdendo nada aqui não, mas então, vamos lá. Essa música, para quem tá aí nas lives de plantão, por exemplo, minha mãe que tá sempre nas lives, te amo, mãe. Essa música eu cantei na outra live, mas eu preciso cantar de novo, gente. Ah, não. Ah, não. O nome dela é Num Sonho, e ela não sei o que eu compus recentemente, e se vocês quiserem depois eu explico o porquê. Mas aí fica de cada um.
sozinha, por alguém. Isso, já viu a dor de cotovelo, né? Só sofrência, só. Entendeu? Para É coisa uma de dor de viciado. cotovelo tá maravilhosa. É porque tem que sofrer com estilo, entendeu? Com classe. Eu sou a favor desse tipo de, entendeu? É, filosofia. Eu não vou ficar fazendo música, entendeu? De cor, né? Não é isso que eu quero fazer. É um negócio mais de morais, entendeu? O cara sabia sofrer com estilo. Boa. E dentro disso aí eu te pergunto, me veio aqui a pergunta. Qual é o seu maior sonho dentro da música? Você que Como você falou, né? Você segue tanto uma carreira profissional diferente, né? Tipo, faz nutrição, mas também usa a música para se expressar. Qual é o seu maior sonho que você busca alcançar na música? Ai, difícil, difícil, assim. Bom, não sei, assim, eu acho que é óbvio que tem o sonho material, né? Sempre tem, de um dia poder trabalhar o suficiente e ter uma renda e poder me sustentar, quem sabe, né? De ser uma coisa que vai ter um retorno, assim, que, querendo ou não, é importante, né? Pra gente viver, pra gente ter uma vida tranquila. Mas eu acho que no sentido mais, assim, acho que espiritual da coisa, no sentido mais amplo, eu acho que é mais, assim, ser mais confiante, sabe? Tipo, escrever sem medo e saber que. É, como é que pode dizer? Aceitar. Não, não é essa a palavra, aceitar. Ter mais autoestima em relação à minha voz e minha música. Porque às vezes a gente fica muito inseguro, né? E eu acho que o momento em que eu chegar na autoestima. Ficar confiante, né? É o momento que eu vou conseguir cantar melhor. Eu não seja confiante, né? Não que eu não tenha autoestima, mas eu sinto que. Sempre precisa mais um pouco. E eu sinto que quando o artista chega nesse lugar, assim,
Amplia muito. Não sei se para você é assim também, mas eu tenho esse Boa, tô desejo. contemplado. Tô contemplado. Lá, eu acho isso. Show. Então, por exemplo, uma das coisas que a gente acabou conversando, né, e que eu acho que é muito importante para a gente compreender um artista, né, porque querendo ou não, tem gente que fala, não, isso aqui é só eu que faço, eu sou original. A pessoa sempre tem uma influência de alguma coisa externa, né, algum outro artista. Quais são as suas influências assim musicais dentro da Bahia ou tem em São Paulo que você se identifica? Boa. Então, referência internacional que é muito forte em mim é Beatles e Queen. Eu gosto ambas as bandas muito tops. Freddie Mercury Muito também bem tem uma voz escolhido. maravilhosa. E Beatles eu acho muito legal que eles têm uma junção de melodia, de letra muito boa. E referências nacionais tem várias assim, né? Tipo de Desde Charlie Brown Jr., Armandinho, Milton Nascimento também tem uma voz para mim que é surpreendente. Até um Caetano, né? Um Caetano já é uma coisa mais MPB assim, mas que também eu vejo que tem uma grandeza muito muito fina. E uma pessoa também que eu tenho de referência de composição, né, na hora de escrever letras é Flávia Venceslau, né? Que ela tem um dom para escrita maravilhoso. Pois é. Pô, achei muito legal você falar de Beatles, porque assim, eu meio que tô. Nem que eu tô seguindo uma linha, né? Acabou que foi isso, porque as pessoas. Enfim, foi quem eu chamei, basicamente estava dentro dessa linha da MPB e tal. Assim como você também tá um pouco, né? Mas eu ainda não tinha entrado assim, chamado uma pessoa que tivesse esse contato com Beatles, que é uma coisa que pra mim é muito fundamental, né? Eu, por muito tempo, sei lá, acho que é meio que. Sem querer, né? Que a gente acaba se influenciando muito mais pela música internacional do que brasileira, né? E aí, mais nova, o que eu mais gostava era Beatles, assim. Foi a primeira banda que eu tive contato de, tipo assim, de ser tiete, né? Quem fala. É, de gostar muito e tal, assim. E depois vem One Direction da vida e tudo mais. Mas primeiro foi Beatles. Boa. E aí, como é que é essa Beatles pra você também? Como é que é o quê? Desculpa, travou aqui. Tanto bem. E como é que é essa sua história com Beatles? Foi desde pequeno? É uma coisa que seus pais te introduziram? Como é que é? Ah, meus pais gostam também de Beatles. Estão até aqui ouvindo a live. É isso, desde pequeno eu gostava de ouvir. Assim que eu comecei a aprender violão também, comecei a aprender as músicas, né, e tal. Tem até uma aqui que eu ensaiei, se quiser dá pra tocar. Pensando nisso. Que você tinha falado que isso é pia 1, eu falei, ah, então, vou Boa. aproveitar. Pode tocar então? Pode tocar, fica à vontade. Boa. Tell you something, I think you understand when I say that something. I wanna hold your hand, I wanna hold your hand, I wanna hold your hand. Oh, please say to me, you let me be your man. Let me hold your hand. You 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 let me hold your hand. And when I touch you, I feel happy inside. Such a feeling that my love I can hide you got that something I think you understand when I say that something
I wanna hold your hand. I wanna hold your hand. I wanna hold your hand. And when I touch you, I feel happy inside. It's such a feeling that my love, I can say that something I think you understand. When I say that something, I'll let me hold your hand. You let me hold your hand. You let me hold your hand. I wanna hold your hand. I wanna hold your hand. Ai, muito bom. Eu tenho cada memória com essa música, sério. Essa é tipo. É meio que hino, né, dos Beatles. Tem várias que são muito clássicas, né? Mas acho que essa é uma das que fica, assim, né? Sim, com certeza. Não sei se tu já viu, mas tem um filme que é tipo assim. Cara, acho que é o melhor filme que eu já vi na vida, sério. Não tô brincando. Eu gosto muito de filme, mas esse... Across the Universe. Sim, exatamente. Perfeito. Nossa, esse filme foi... Marcou minha vida antes dele e depois dele. Simplesmente assim. Cara, que incrível. E tipo assim, perdão os bitomaníacos aí da live, mas eu acho que tem até algumas versões do próprio filme que são até melhores do que as originais, tá ligado? Essa mesma... Uhum. Muito, muito da versão que é aquela menina chinesa, não sei se ela é chinesa, sei lá, que ela canta lá no... Nossa, cara, aquilo. Nossa, muito maravilhosa também. Pra quem gosta de Beatles, esse filme tem que ser assistido, assim, é referência, é muito bom. Eu achei tão curioso o fato, assim, que é uma ideia genial, né? Eles pegaram, porque Beatles, assim, por exemplo, Eleanor Rigby, a maioria das músicas dele tem uma trajetória, tem uma história, sabe? E eu sinto que é um jeito que o John Lennon sabia escrever, o Paul também tinha muito essa pegada. Então, nada mais lógico do que pegar tudo isso e entrelaçar numa história, né? Porque cada personagem vem de uma música e tudo mais. Então, gente, quem aí tá na live gosta de Beatles, mas nunca viu esse filme, vocês vão perdendo tempo, entendeu? Terminou a live, vai ver o filme. E se tem que Boa. Estudar, vai ver o filme que é muito melhor. É, então, e tem até uma outra versão que eu gosto muito também desse filme, que é do Hey Jude. Nossa! Eles fazem ali, o cara tá pra baixo, eles colocam a música e o cara simplesmente renasce ali. E é muito, muito tocante. É o próprio objetivo da música, né? Porque, cara, esse tema. Normalmente, quando a gente gosta de um artista, a gente busca saber a história dele, assim, né? Ver como é que foi a vida e tal, porque isso reflete, né? Na música. Mas Beatles, eu acho que é a única banda que realmente me interessei a ponto de, tipo, sei lá, ler livro. De biografia, o resto também que gosto, mas eu nunca pesquisei, né? Mas essa música do Hey Jude, até onde eu sei, não sei se eu tô certa, foi muito do momento em que o John tava se separando da mãe do Julia, né? Que ele era casado com a. Eu não lembro o nome dela agora, me fugiu, mas ele tinha um filhinho, e aí ele se separou dessa mulher, e aí ficou o filho do John. E o Paul, ele era mais próximo do filho do John do que o próprio John, né? E aí ele tava sofrendo muito por causa da separação e ele fez essa música pra ele, né? Porque o nome dele é Julian. Aí ele botou Jude, tipo assim, pra dar uma disfarçada, mas é muito, muito... Nossa, Laura também é cultura, gente. Que top! Cara... Aula de história aqui dos Beatles. Que massa, gostei de aprender. A gente tem que acumular um talento. Não sei nem dizer se é um talento, mas assim... Posso ser nutricionista, vou lá e invento ser historiadora, porque a gente tem que ganhar dinheiro de alguma forma, né? Dando um job. Quem sabe? Boa. Mas agora eu gosto de saber as histórias da gente. Tipo, motivo, né? Assim. Uhum. Ah, é maravilhoso quando você busca assim, o conhecimento. É massa. Dá mais sentido pra música também, né? Quando você sabe a essência dela. Canta mais uma pra nós aí. Nossa, esperando você falar. Deixa eu ver o que eu vou tocar então. Tem uma música que eu vou tocar agora, não é autoral, mas é uma música que, pra quem me segue, que até o meu Instagram tá aqui embaixo, Laura Peça, viu que eu postei ela ontem lá no meu feed e as pessoas gostaram e eu gostei também, que o que importa, né? Mentira, todo mundo tem gostado.
É, o nome dela é Esquadros, da Adriana Calcanhoto. E eu espero que vocês gostem. E se você gostou e quiser ver mais vezes, vai lá no meu feed, que tá lá. Deixa eu ajeitar aqui. Atenção em cores, eu não sei o nome. Cores de Almodóvar, cores de Frida Kahlo, cores. Passeio pelo escuro, eu presto muita atenção no que meu irmão ouve. Como uma segunda pele, um calo, uma cospa, uma cápsula protetora. Sinalizar o estado de cada coisa, filtrar seus graus. Eu ando pelo mundo, divertindo gente, chorando no telefone e vendo doer a fome dos mineiros que têm fome. Pela janela do quarto, pela janela do carro, pela tela, pela janela, quem é ela, quem é ela. Eu vejo tudo enquadrado, remoto, automóveis correm para aqui e as crianças correm para onde? Mas eu tô entre dois lados. De um lado eu gosto de opostos, exponho o meu modo, me mostro. Eu canto para quem? Pela janela do quarto, pela janela do carro, pela tela, pela janela. Quem é ela? Quem é ela? Eu vejo tudo enquadrado. Remoto controle e meus amigos, cadê minha alegria, meu cansaço, meu amor? Cadê você? Eu acordei, fiquei ao lado, pela janela do quarto, pela janela do carro, pela tela, pela janela. Quadrado, remoto controle, e meus amigos, cadê minha alegria, meu cansaço, meu amor? Cadê você? Eu acordei, não vi ninguém pela janela do quarto, pela janela do carro, pela tela, pela janela. Quem é ela? Quem é ela? Eu vejo tudo enquadrado, remoto controle. Essa mulher é demais. Você gosta de Adriano Calcanhoto? Já ouviu? Gosto, com certeza. E essa versão ficou muito boa. É, inclusive o vídeo que postou também, a edição ficou muito legal. Adorei. Nossa, eu fiquei umas 2 semanas para fazer aquele vídeo, porque esses vídeos de colagem de imagens, assim, ele é muito bom de fazer, porque, tipo, cada parte da música que tá, tem uma, sei lá, tem um significado, você bota uma imagem para tentar traduzir aquilo que tá sendo dito, né? E aí tu vai Claro. construindo depois um negócio super legal, assim, né? De clipe mesmo, né? Fica tipo um clipezinho. E é muito bom de fazer. Mas dá trabalho pra caraca. É isso, Você dá tem que ter trabalho um pra bom. caramba. Tem que gravar, assim, um tanto de coisa pra poder ter material suficiente pra escolher o que que fica melhor e aí bota. Mas vale a pena. Mas dá trabalho. Com certeza. Legal. Beber uma aguinha aqui. Mas, por exemplo, você disse que. Ih, deixa eu guardar meu violão aqui. Mexendo na estrutura. Mas assim, você começou a tocar com quantos anos? Ah, acho que uns 12. Tipo, meus pais sempre me incentivaram a tocar violão. Aí teve um dia que eu entrei numa aula, aí comecei. Mas foi só pelo incentivo dos seus pais ou você teve algum motivo, tipo, ah, não, eu vi aquela pessoa tocando e tal? Ah, sempre gostava de cantar também. Quando a gente é moleque, a gente não sabe cantar, a gente tenta cantar, né? A gente tenta imitar os outros, a gente tem que pedir paciência para os irmãos, para
para aguentar a gente cantando desafinado. Aí depois vai passando o tempo, a gente vai melhorando, assim, né? É, com certeza. Tu tem muitos irmãos? Não, eu tenho só uma irmã. Ah, legal. É, assim, eu tenho uma família bem grande até, mas eu não acho que seja uma coisa ruim. Eles aturaram por muito tempo, né? Essa questão que você falou aí de violão que eu não sabia tocar. É, depois eu fui pro piano, também não sabia tocar, e depois você vai se desenvolvendo. Eu até mais novo, ficar. Você é o mais ou mais novo? Eu sou mais novo. Então você vai me entender. Bem que eu não sei, talvez. A minha irmã que começou deve engraçado, porque a minha irmã desenha muito bem. E aí eu tô. Mas quem começou cantando e quem começou desenhando foi o oposto. Eu gostava de desenhar. E aí, assim, enfim, qualquer coisa, né? Desenhava muito mal, mas. E aí ela também foi pro violão. Aí eu falei, não, quero copiar a minha irmã, vou pro violão. Aí eu peguei o violão, Aí ela voltou. Aí inverteu. entendeu. E aí acabou na sua área. E aí tá tudo bem. Boa. Ah, eu achei que foi bom você ter ido pra música, hein? Não sei se os dotes de desenho Desenho pra música tá mal. bem. Eu era o tipo de caderno, que eu achei daquele besouro mal feito, sabe? Não sabia fazer olho. Ai, meu Deus do céu. Todo mundo tem, né? Boa. Ei, tem mais autores? Tem tocar uma resposta. O nome dela é Respostas. Que ela é amorosa também. Então, aí. As coisas mais belas que encontrei em teu olhar e que preciso demonstrar, não guardar só pra mim. Quero viajar na mais pura emoção de ter você em meu coração. Quem sou eu no meio dessa multidão? O que se passa dentro do meu coração? Você me faz querer. Resposta, eu sei que a vida vai fazer a gente entender que é melhor do que pensamos ser. Sobre ti, quero viajar na mais pura emoção de ter você em meu coração. Quem sou eu no meio dessa? Se passa dentro do meu coração. Você me faz querer viver para encontrar respostas. Eu sei que a vida vai fazer a gente entender que é melhor você me faz querer.
gente entender que é melhor do que pensamos ser. Pô, cara, eu senti muito assim. Vou falar disso porque, pelo menos quando eu acompanho música nesse tema, assim, sempre tem alguma coisa a ver com a vida pessoal da gente, né? Querendo ou não, acontece, acontece. Você também escreve baseado nas coisas que realmente aconteceram? Ou é tudo da cabeça, assim? Porque eu sou meio pisciana, eu vou inventando os negócios e aí às vezes nem acontece. Então, tem música que eu escrevo para descrever o momento que aconteceu, né? Mas também tem música que são visões futuras também, assim, né? Como se fosse uma projeção, né? De uma pessoa. Então, essa nesse sentido é uma projeção, na verdade. De a pessoa que eu vou encontrar. Se as minhas músicas forem projeções, eu tô ferrada, entendeu? Porque é melhor que não seja. Eu não sei, eu tenho muito. Por exemplo, aquela música que eu cantei, né? Num sonho. Foi até uma ideia que eu tive no momento assim que eu tava refletindo, né? A gente tem algumas ideias assim. E aí eu fiquei pensando, quão maneiro ser. Porque tem aqueles filmes, né? Tipo, que a pessoa. Que são almas gêmeas e, tipo, se conhecem no outro plano, assim, aí depois. Encarna, para quem tem reencarnação, né? Encarna e aí eles se encontram, enfim, tudo mais. E eu fiquei imaginando como se duas pessoas se conhecerem num sonho, tipo aquele filme que eu não lembro, não, acho que é. Não, esqueci. Aquele cara que fez o Super-Homem, que aí ele no filme, ele, tipo assim, ele vai para um universo paralelo lá, aí tipo, sei lá, né, ele fica lá e ele conhece a mulher dele, casa, tem um monte de filho, depois do nada ele acorda e aí tipo, foi tudo embora, sabe? E aí, essa foi a minha ideia. Tipo, a pessoa tá no sonho, só que ela tem toda uma vida e conhece uma pessoa no sonho. E aí depois ela acorda e aquilo tudo vai embora. Mas a possibilidade deles conhecerem na vida real, entendeu? É viagem, entendeu? Nossa, aqui é viagem, mas Teria que pedir deve pelo ser menos o número do maneiro. WhatsApp antes de acabar o sonho, né? Pra poder pelo menos ficar mais fácil de se encontrar assim, porque O Instagram acabou o sonho, sabe seria. nem onde a pessoa mora, aí fica complicado, né? Conseguir. Mas um dia dá certo, com fé em Deus. Eu tenho pensado nessa, entendeu? No final lançar uma passo zap. Passo zap. Fica mais E é muito fácil, né? doido, né? A gente fica querendo que esse tipo de coisa aconteça, mas imagina que ruim. Tipo assim, você vai lá, conhece a pessoa no sonho e depois o negócio vai tudo embora, né? Deus me livre, mas quem me dera. Aquela famosa frase. Mas você já escreveu alguma música assim? Não, então, tô falando, aquela música que eu cantei num sonho. Ah, Foi tá. essa ideia. Até num sonho Entendi. por causa disso. E aí eu achei, tipo, que é muito doido da onde pode sair uma música, né? Tem uma fórmula. É, então, e o que eu falei no começo da live, né? Assim, às vezes a pessoa que tá ouvindo não sabe a história da música, mas se identifica de uma forma com a letra e tal. Que é diferente. E isso que eu acho fantástico, assim, porque a música vem de um jeito, mas tem várias interpretações. É que nem uma tela, né? Um quadro que você olha, várias pessoas têm interpretações diferentes sobre a mesma coisa. E eu acho isso muito massa. Até um. Sabe o Nando Reis? Ele tem um canal no YouTube que ele explica as músicas dele, assim, né? E aí eu achei muito legal, tipo, o vídeo que ele fez falando daquela música Pra Você Guardei o Amor, sabe? Muito boa. Na do resto também eu ouço bastante. Muito bom, muito bom. E aí tem gente que usa essa música pra, tipo, playlist de parto, tá ligado? Pra casamento, negócio assim, tipo, momentos super felizes e tal. E aí ele explicando que, tipo, quando ele escreveu a música, a intenção não era essa, tipo. Não que não era pra ser uma coisa boa, mas era tipo assim. Ele. Tem até umas partes que ele fala que, tipo, ele não se sentia, como é que pode dizer? Preparado pra amar uma pessoa, sabe? Ele tinha. Na letra mesmo ele fala que ela não pegou os pedaços que realmente fala dessa parte. Mas tem essa coisa, assim, dele não ser maduro o suficiente, dele se achar imaturo, não saber como se expressar. E, tipo, a música é pra isso. E é pra você botar na playlist de parto do filho dela, do casamento. Adaptações. Cada Mas é isso, depois adaptações. que a pessoa recebe e lança a música, aí
tipo, cada um tem a sua interpretação sobre ela, né? Mas interessante ver que não tem nada a ver uma coisa com a outra, assim, né? Tem vários vídeos falando sobre, tipo, o porquê das músicas dele, né? E é legal, porque às vezes a gente, ó, isso é uma coisa que eu faço muito. Você escuta uma música, e aí tem, tipo, todo as estrofes, né? Fala de um negócio mó ruim, assim, sei lá. O cara tá sentindo mó mal. Aí chega no refrão, ele fala de uma coisa boa, você esquece tudo que ele falou antes. E Já foca só no cobriu, né? seu refrão. Já cobriu. Então. Boa. Então canta uma música pra nós aí. Essa música que eu vou tocar agora, o nome dela é Amoranda. E foi aquela que eu falei que eu ia tocar agora, ficar no suspense. Boa. Essa eu não conheço ainda. Vamos lá. Tá bom. E assim, mesma coisa, a ideia dessa música é bem doida. Mas quem sabe alguém pesca aí. Eu já expliquei em algumas lives que eu fiz lá no Instagram. Mas vamos lá, deixa na mão do povo, né? Vocês vão ver o que significa para vocês. A chuva cai e o verde onde chora por sinto, vem e vai, tento chorar, me sopro a ti. Eu sei onde o amor. Aqui no meio da live, meu Deus do céu. Pois,
Tocou um alarmezinho aqui, fajuto, meio. Ah, nem deu pra ouvir aqui, mas muito bom. Ah, agora eu quero ouvir. Eu quero ouvir a história da música. É meio esquisita a letra, né? Toda vez que eu canto, alguém me pergunta exatamente por quê, né? Mas, tipo, vê se dá pra pescar pelo menos um pedacinho, né? Teve uma vez que eu estava sentada, assim, vendo uma chuva. Tipo, a gente tem uma casa aqui em casa, né? Um espaço que, tipo, é só verde, assim. Você fica sentadinha assim, dá pra ver só as árvores e tal. Muito legal. E aí, um dia que tava chovendo, e tava chovendo, tipo assim, ó, não aquela chuva pesada, mas uma chuva bem tranquila e tal, de acalmar, né? E eu gosto muito desse clima, né? E aí eu tava vendo as folhas e tal, e eu pensei numa, tipo, uma rosa, assim. Olha a viagem. Aí eu pensei numa rosa. E aí eu fiquei pensando, tipo assim, a rosa que vai ser levada pra pessoa, quando a pessoa casa, aí tem lá um buquezinho e tal. Mas é uma rosa que, tipo, um cara foi lá e deu a rosa pra moça, que ele vai casar. E depois a rosa é descartada porque é só uma rosa e tal. E eu fiquei pensando se essa rosa tivesse sentimentos e essa rosa se apaixonasse pelo cara que pegou a rosa pra dar pra noiva dele, entendeu? É isso. Que massa, velho. É doideira, doideira. Ah, cabeça de pisciano, é assim, né? Uma coisa assim. É negócio louco, entendeu? Muito louco. Mas deu certo. Tem vários aqui, eu sei como é que é, acho massa. Qual o signo mesmo? Meu escorpião, mas meu pai, minha mãe é pisciano e algumas pessoas aqui da minha família também. E eu tenho ascendente em peixe também, então sei como é que é. Eu também. Na verdade, assim, eu não sou pisciana, né? Eu sou aquariana com ascendente em peixe, mas eu tenho tanta coisa em peixe que eu me considero pisciana. Ah, tá. Entendeu? É, que você falou que era peixes, aí eu achei que... Não, então, mas eu me considero pisciana, porque, tipo assim, também tem um monte de gente na minha família, né? E esse meu lado artístico é muito peixe, sabe? Tipo, aquário dá um help também. Essas ideias doidas é tudo do meu aquário. Mas peixes, assim, é o que prevalece, né? Boa. Massa. Você falou de rosa e tal. Tem uma música também que fala de jardim. Então, ai, tá, você aqui falou, acho que... é um bom momento também. E eu toquei ela em alguns eventos que eu participei, mas o mais legal é que, assim, a letra dela continua atual. Então, principalmente para esse momento que a gente está, eu acho muito bom a gente ouvir umas letras positivas. E essa aqui tem uma letra bem legal. É do Catedral. Nasceu pra mim.
sabe perdoar. Pois teu amor no meu peito me mostra direito o caminho para ser feliz. Eu quero o sol nesse jardim. Olha, essa é a música que você tinha mostrado, né? Foi. Dos ensaios. Ah, então, é, aqui é isso aqui, não é brincadeira, não. A gente tem ensaio, a gente tem, entendeu? Produção. O negócio aqui é muito bem. E aí no ensaio ele mostrou essa e eu falei, ah, não sei se. Ele falou, né? Não sei se eu vou tocar isso na live. Eu falei, como assim você não sabe? É mais do que óbvio que tem que ficar, né? Perfeita. Não, sério, muito legal essa música, eu nem conhecia, não. Ela não é sua, não, né? Ela é de uma outra Não, pessoa. é de catedral. Eu quero só nesse jardim. Ah, poxa, muito legal. Eu não conhecia, não. Muito Boa. maneiro. Que bom, Essa grato. banda é qual? Catedral? Eu não sei de onde é que eles são, não, na real. É um cara que ele canta parecido com o Renato Russo? Nunca Ah, ouvi. pode Depois ser. você dá É. uma pesquisadinha. Deve ser bobar. O cara faz trabalhar aqui, cara, que canta que nem o Zé Ratos. Valeu. Mas como é que fazer o quê? Parecido. Não, é porque, tipo assim, tem até no YouTube, tem vezes que a galera acha que é do Legião Urbana, aí coloca Legião Urbana, eu quero só nesse jardim. E aí, a real é que é de catedral a música. Feio, né? Nossa, eu tenho um medo, tenho uma caganeira de fazer isso no meu vídeo, porque teve uma vez que eu postei uma música do. Aquela, Ai Que Saudade de Você, sabe? Sim. Que o Zeca canta, tem uma galera que canta. Aí eu botei Ai Que Saudade de Você, Zeca Baleiro, porque é a versão que eu conheço. Só que a música do Vitor, eu não sabia. E aí, tipo, tá, ficaram um pau em mim, porque eu não sabia de quem era a música. Eu morri de vergonha depois. Nunca mais cometi esse erro, tá? Pra você aí que falou, aprendi. Mas nossa, eu quase. Eu achei que a internet ia me cancelar. Complicado, mas poxa. Quem, como que eu ia saber? O Vital Farias, ele toca, tipo assim, com muita gente, né? Tipo, até essa música, a versão que eu sei, ele tocando com. Não sei se o seu Valença tava, não sei. Mas ele tá sempre com um monte de gente. Eu nunca sei de quem é a música, pô. Tanto a gente gravou. Sei lá. Boa. Então canta mais uma Só para por. nós para fechar a live. Acho que é 1 hora, né, que tem. Eu quero agradecer também mais uma vez pelo convite e também pela Mari que me indicou. Ah, Grato. E é isso. é, falo dela. A maior fofa. Ela tá na minha produção para escolher as pessoas. Bom, quanto tempo nós temos? Temos 2 minutos. Acho que dá para tocar um pedacinho, quem sabe. Vou tocar um pedacinho da música do Milton, que aí a gente já vai agradecendo, já vai falando dos amigos que vieram participar. Mas antes disso, já vou falando logo, gente. Muito obrigado, tá? Por quem veio. Por quem tá aí apoiando o projeto, grato ao Vitor por ter vindo. Assim, foi bem legal. Uma das coisas que essas lives estão me acrescentando é amigos, porque a maioria das pessoas que eu tô aqui eu não conheço pessoalmente. Eu entrei em contato para fazer a live, né, que nem você. E eu espero aí continuar se falando, fazendo projetos juntos. Enfim. Então, vou tocar esse pedacinho aqui, para nós nos despedirmos. O nome da música é Canção da América, do Milton Nascimento. Então vamos lá. Amigo é coisa pra se guardar debaixo de sete chaves, dentro do coração. Assim falava a canção que na América ouvi, mas quem cantar vai chorar ao ver seu amigo partir. Quem ficou no pensamento voou, valendo com canto que o outro lembrou. Pensamento ficou com a lembrança que o
Esquerdo do peito, mesmo que o tempo e a distância digam não, mesmo esquecendo a canção, o que importa eu ver a voz que venha o que vier, venha o que vier. Qualquer dia, amigo, eu volto a te encontrar. Qualquer dia, amigo, a gente vai se acabou que deu pra cantar a música toda, né? Deixa eu ver. Muito bom, Milton Nascimento, maravilhoso. Então é isso, gente. A gente se encontra semana que vem, na próxima live, né? Não é? Quem sabe um dia. Semana que vem, 6 horas também, com um novo convidado. E é isso. Gratidão a todos. Grato pelo espaço também. É, cultural, né? O Midrash. Tô conhecendo agora também. Espero no Rio de Janeiro, quando eu for conhecer pessoalmente também. Muito legal essa iniciativa de vocês. Será que já deu tempo?